matéria que lembra. Diga lá, meus queridos, sejam bem-vindos a mais uma live hoje. É Marvel's Avengers. Vamos tirar esse Homem-Aranha do level 173. Bora. Tentar, né? Depois dos buffs dos heróis, é a primeira raid que eu tô tentando. Vamos ver como é que vai ser. Só com esse microfone aberto. A representação viva das suas máquinas. Ah, isso foi uma crítica? Pareceu ser contra mim. Ai, quieto, Tony. Que legal o tempo dando as caras pra gente. Eu gosto do clima. Vamos. Estou muito da paz. Ué, tem uma Jane Foster no time, não, nem tinha visto. Que legal o tempo dando as caras pra gente. Eu gosto do clima. Estou muito da parte. A adulteração dele se espalha. Rápido. Então é melhor corrermos para seu bonde antigo. Shuri, o Thor levantou algum tipo de barreira crônica na entrada para o bonde. Tenho uma ideia. Só aguenta firme até eu conseguir aqui. Fiquem calmos. Caramba, vira certo cara, velho. Parece
que chegamos a tempo. Tem um dispositivo de apoio que vai derrubar a barreira, mas por pouco tempo. Vocês precisam conseguir uma chance pra ela. Já morreram todos. E aí, William, salve, salve, meu parceiro. Estamos aqui fazendo uma raidzinha pro Homem-Aranha. Deve ser... Deve estar próximo da... colocar ele no level máximo. Desde que me viram pela última vez. Bast, me proteja. O que é aquela coisa? Isso é loucura, mano! Caramba, Homem-Aranha, tá meio desengonçado hoje. Consegue ir pra frente, cara? Bora, bora. Aqui eu vou aumentar um pouquinho a defesa, vou trocar minha pedra. Outra barreira. Não sei outra forma de ajudar vocês a atravessar. Ninguém tá sonando, não? Foi. Nunca duvidei. Caramba, caramba. Coisa linda, William. É isso aí, valeu pela força, pela parceria. E vamos que não vamos.
Caramba, o Homem-Aranha foi muito forte, mano. Nesse jogo aqui, pra você jogar a campanha principal, quer dizer, você jogando multiplayer, você já tem todos à disposição. Esse jogo aqui, ele tem o modo campanha e o modo multiplayer. Ele sugere, ele te sugere que você comece jogando pela campanha, né? Pra você ficar, ficar entendido sobre a história. Mas se você quiser pular direto pro modo multiplayer, você pode. Pode jogar com qualquer personagem. Vai ter todos à disposição. Nível 1, é claro. Aí você vai upando os heróis. Já devia ter aprendido a lição, Klaw. Wakanda não cairá perante invasores. Nunca. Wakanda vai cair assim como cresceu, com um vibrânio. Não se pudermos fazer alguma coisa. Entendeu? Entendeste? Podemos usar os abafadores sônicos de novo. Eles ficam nos trilhos. Outra desvantagem que tem de você não, não fazer o... Então, você já deve ter todos os personagens só disponíveis. Mas a única desvantagem em você começar direto pelo modo multiplayer é você não ter todos os artefatos. Os artefatos tem alguns importantes que você vai precisar fazer esses desafios um pouco mais difíceis. Por exemplo, aqui eu tô sem o anel de Nibelungo. O anel de Nibelungo, eu acho que tem que fazer alguns desafios, inclusive o modo multiplayer. E eu não tenho esse anel porque aqui no PlayStation eu não joguei. Eu comecei pela campanha direto, né? Eu fiz tudo certinho no, na Steam, né? PC, na versão do PC. Aí mesma coisa vai servir pro personagem que eles vão disponibilizar daqui a alguns meses, que é o Soldado Invernal, né? O Soldado Invernal já foi confirmado no jogo. E ele tá prestes a ser lançado. Assim que ele for lançado, vai estar disponível para qualquer jogador que esteja começando ou que já tenha mais tempo. O martelo for puxado aqui, eu pressiono o botão. Vê? 2, 3. Droga, errei o botão. Ixi, culpa minha, se não abrir, é culpa minha, velho.
Foi culpa minha, velho. Sinto muito, pessoal. Caramba, que vacilo. Olha lá. Não apareceu o botão aqui. Pro plano funcionar, precisamos nos livrar desse Vibranium adulterado. Esquisito, velho, que estranho. A Shuri pode trazer um depósito de emergência de antimetal da caixa forte. Ele pode consumir a adulteração em pequenas doses. Shuri, use o ruído branco para impedir que a adulteração volte. Você não fará nada disso, princesa. Ah, é. Ele perdeu a coroação. Homens, destruam a sala de controle. Destruir controle. Vamos ver quem que vai buscar lá. Tem dois voadores aqui, tem a Jane Foster e eu. Se ela não for, eu vou. Um depósito antimetal de toda a caixa forte. Ela... Credo, velho, eu nunca fui buscar o Vibranium nessas condições com Homem-Aranha. Será que eu peço pra eles abrirem aqui? Ai, que horrível, velho, jogar sem comunicação com os caras. Eu não sei se os caras estão me entendendo, marquei essa porta aqui pra eles abrirem. Por favor, velho. Meu Deus, velho. Os caras não tem. Tem gente com o microfone aberto, os caras não falam no microfone, pô. A Tora aqui, caramba. Meu Deus do céu, cara. Que raiva. Oh, meu Deus. Não vai nem reviver o cara, velho. O cara morreu aqui na minha frente e não vou reviver o cara. Putz, grila, velho. Ela desistiu da partida. Filhos da mãe, velho. Que desperdício de tempo, velho. Os caras não têm paciência. O pessoal não tem paciência com gente lerda. A Jane Foster veio abrir a porta que eu pedi. Os caras não vieram abrir a porta e deixaram ela morrer. Acontece muito no GTA V, rapaz. E aqui, o pessoal não espera muito não, eles abandonam. Esse modo aqui é a raid, a gente precisa jogar em equipe. E ela, só que ela é muito demorada e não tem como juntar no meio da partida. Então, se você não consegue avançar no meio da sua raid, você perde muito tempo. Assim como eu acabei de perder agora. Perdi muito tempo com essa tentativa. Por mim, o que foi? Vamos pra fila de novo, vambora.
bom era eu ter feito essa raid ontem. Ontem é o dia do reset certinho, né? Aí na quinta o pessoal já entra esfomeado pra fazer logo a raid. Aí já tem mais facilidade de encontrar gente boa. Pessoal que entende. Essa aqui então, excelente se for isso, ó. Tenho dois Thores e um Homem-Aranha. Então todos os personagens voam. Facilita bastante pra fazer a raid. Esperar um pouquinho pra ver se ninguém vai trocar de personagem. Vambora. Um Thor, uma Jane Foster e um amigo da vizinhança. Só que os dois voadores saíram. Ficou eu com a minha aranha aqui. Isso é ruim. Terça-feira agora, todos os heróis desse jogo aqui foram bufados, velho. E mesmo assim, o pessoal ainda tá saindo das filas, que geralmente o pessoal não gosta de jogar com um herói fraco. E a maioria dos personagens que não voam e o Homem-Aranha, eles dão menos dano. O pessoal geralmente não gosta de jogar. É, ó, eu tô vendo que tem um Homem-Aranha aqui e um Capitão América. É um time relativamente com um poder de ataque um pouco baixo. Então seria mais interessante da minha parte sair dessa partida. Deixa eu ver como que vai ser a última vaga. Que fila horrível. Saí pra resetar essa fila aqui, que às vezes eu dou sorte e acho um time cheio. Não sabem por mim. Muito Capitão América na fila, hein? Um Thor nível máximo, no máximo de nível de poder, máximo de nível de campeão e de habilidade. Fechou com uma poderosa. É a mesma que estava na minha outra partida? Eu acho que era. Acho que essa aí era a mesma Thor que estava naquela outra partida. E isso não é um bom sinal não, que é o primeiro sinal que o cooperativo não ia funcionar, ela se mandou da partida. Ou seja, uma pessoa que não é resiliente.
quis saber se os outros dois jogadores são um pouquinho menos. Tem um pouquinho menos de conhecimento, ela já se mandou. Eu ainda ia tentar, viu? Ia tentar, depois que ele morresse lá, eu vi que ninguém ia levantar o cara, eu ia tentar continuar o objetivo, mas ele saiu. Isso é vibranium adulterado, não é? É sim, mas como se fosse biológico? Tua se tornou a representação viva das suas máquinas. Ah, isso foi uma crítica? Pareceu ser contra mim. Ah, quieto, Tony. Que legal o tempo dando as caras pra gente. Eu gosto do clima. Vamos. Não vou restartar a partida. Geralmente no começo a gente dá um reset básico pra evitar bugs. Então é melhor corrermos para seu bonde antigo. Shuri, o clone levantou algum tipo de barreira sônica na entrada para o bonde. Tenho uma ideia. Só aguenta firme até eu conseguir. Martelada do Thor. Tá maluco. Parece que chegamos a tempo. Tem um dispositivo para o Cone que vai derrubar a barreira, mas por pouco tempo. Vocês precisam conseguir uma chance para ela. Caramba, o Thor já queimou tudo aqui. Esses são bons, o dano tá comendo solto aqui. Agora é a fase das aranhas. Vai! Entrem agora! Já! Já! Vocês vão ver que tudo ficou bem maior desde que me viram pela última vez. Nós defendemos. O que é a minha coisa? Está loucura!
Caraca, minha bola de teia não faz nada, velho. Que bora. Outra barreira. Não sei outra forma de ajudar vocês a atravessar. Eu não quero apertar botão, não. De alguém apertar o botão lá, não tô vendo ninguém. Conseguiu. Estou escutando vocês. Faltando alguém, velho? Usaremos a rajada sônica do Klo contra ele. A velha tática do bate e rebate. Isso é, o Capitão América saiu da partida. Eu percebi. Nem percebi. O Capitão América saiu da partida. Caramba. É hoje, hein? Caramba, velho. Consigo formar um time bom? Por mim. O que foi isso? Esse foi o Klo. Ele está vivo? Se uma monstruosidade sônica pode... Marquei um voador aí pra ajudar. Nível bom. Entrou um gavião arqueiro. Bom. Startou, startei também. A capa desse Thor, velho, parece uma cortina. Isso é Vibranium adulterado, não é? É sim, mas... como se fosse biológico? Klo se tornou a representação viva das suas máquinas.
Ah, isso foi uma crítica? Pareceu ser contra mim. Ai, quieto, Tony. Que legal o tempo dando as caras pra gente. Eu gosto do clima. Vamos. Estou em toda par. Aí sim, puxa um checkpoint, agora a gente vai. Que legal o tempo dando as caras pra gente. Eu gosto do clima. Vamos. Será que agora vai? Estou em toda parte. A adulteração dele se espalha. Rápido. Então é melhor corrermos para seu bonde antigo. O clone levantou algum tipo de barreira sônica na entrada para o bonde. Tenho uma ideia. Só aguenta firme até eu conseguir aqui. Ixi, o Gavião Arqueiro usando a espada. Isso não é um bom sinal. Se você vê um Gavião Arqueiro usando a espada, quer dizer que o cara não é tão bom assim com esse personagem. Parece que foi mais rápido, hein? Vamos ver. Entrem agora! Já! Fase da aranha, derreter a aranha, tapa na aranha, tapa na aranha. Vamos impedir o Claw. Bora, gente. Vamos passar dessa fasezinha. Outra barreira. Não sei outra forma de ajudar vocês a atravessar. Thank you.
Estou escutando vocês. Usaremos a rajada sônica do Claw contra ele. A velha tática do bate e rebate. Curte. Pega avião. Uma boa ideia. Essa barreira caiu. Entrem no bonde. Agora. Eu faço as ondas. O Panther e seus super amigos vieram brincar. Já devia ter aprendido a lição, Claw. Wakanda não cairá perante invasores. Nunca. Wakanda vai cair assim como cresceu, com um vibrânio. Não se pudermos fazer alguma coisa. Podemos usar os abafadores sônicos de novo. Eles ficam nos trilhos. Se conseguir chegar à sala de controle, poderemos botando fé dessa equipe aqui. Acho que agora vai. Um diagnóstico rápido, separador de minério de vibranium na forja também não funciona. Vocês precisam ir aos dois locais. Geralmente quem voa já começa a sobrevoar nessa primeira parte aqui, mas eu tenho muita confiança no meu taco. Espero primeiro. Claro.
impressão que eu tô sozinho aqui, velho. Tem algo de errado acontecendo. Se não posso ter vibranium, ninguém mais pode. Tá bom. O Thor tá aqui. Ele morreu no lugar errado, será? Quero ressuscitar pra gente passar de tela. Ressuscitou. Funcionar, precisamos nos livrar desse vibranium adulterado. A Shuri pode trazer um depósito de emergência de antimetal da caixa forte. Ele pode consumir a adulteração em pequenas doses. Shuri, use o ruído branco para impedir que a adulteração volte. Você não fará nada disso, princesa. Ah, é. Ele perdeu a coroação. Homens, destruam a sala de controle. Destruir. Controle. O Thor deve ir lá. Vamos ver se ele vai vir. Deixaram aqui. A vida desse cristão baixo pra gente poder destruir ele até dar a explosão.
esse metal! Seis cristais para quebrar. Na primeira rodada eu não contei quantos que eles quebraram. Foi. Ah, deixa eu contar agora. Faltam. Eu tô contando três na minha visão. Esse da parede, teto e outro da parede. Bafo, eu não consigo ver daqui se já foi. O cara pegou o detonador que destruiu o cristal, vai aparecer daqui a pouco. Chegou. Ser destruído, ó. Vermelho é a última vida do, da nossa defesa. Acho que eles conseguem quebrar sozinho lá sem. Aquele cristal que tá ali, fica aqui embaixo, é o bafo. Ainda não tinha destruído ele, então falta a última.
cristal vai ser destruído, então tem que proteger mais do que nunca esse ponto aqui embaixo. Baixo. Firmeza no time. Agora pro lado B. Lado B tem alguns problemas também. Vamos ver se o pessoal vai conseguir superar. Não abri porta hoje não. Bora.
que ninguém aperta o botão? Posso saber. Esse é o separador de minério que queremos? Esse mesmo. É. O vibrânio adulterado claramente já entrou. Pessoal, tocando de skin dentro do elevador. O vibrânio não está depositado nos carrinhos. O Thor, turma de skin, vamos ver. O que ele vai usar agora? Tá invisível. Vou colocá-lo em modo de manutenção. Mas vocês precisam ativar as válvulas. A hidrometalurgia usada pela máquina vai tensionar o vibrânio adulterado o suficiente para que ele seja facilmente destruído. Vamos ao trabalho. Não, não. Eu não posso deixar que façam isso. Avengers, rápido! Onde vocês precisam operar a máquina na base? Essa frase aqui, essa fase aqui é muito sinistra, porque quem tá embaixo olha o símbolo e tem que falar pra quem vai lá em cima. Fecha. Essa pessoa não fala. Entra, fecha. Down arrow. Fazendo sozinho. Letter H. Agora é bom. Só assim. Vamos ver o que eu posso fazer, sim? Sônica.
mundo inteiro. Ele pode destruir qualquer coisa. Blast, a mais temida. Seu povo implora a sua ajuda. Desista de sua raiva e nos ajude. Eliminar eles no centro do círculo para derrubar o Clown gigante. Explodiu essa.
Deus da Sabedoria, empreste sua mente. Madeira. T'Chaka, defendam sua linhagem dessa monstruosidade. Descendente e seus aliados precisam de vocês. Baxenga, T'Chaka, Azuri, T'Chanta, T'Chaka, defendam sua linhagem desta monstruosidade. Isso é tudo que tenho. Vai! Vai!
Meu trabalho aqui acabou. Temos uma última chance. O antimetal está protegido lá dentro. Vocês precisam buscá-lo. Se aproximem. Vocês precisam ouvir essa. Desafio final. Batalha contra o Claw. Gigante Ulysses Claw. Tudo o que eu quero é o som da destruição de... Quase que ia tirar o escudo desse Claw aqui. Quando a gente tirar o escudo, eu vou buscar um antimetal pra derrotar o último Claw. Eu devia ser o ditador de Wakanda. Todos vocês deveriam se curvar perante mim. Eu desejo assombrar seus sonhos. Espero que vocês me vejam quando morrerem! Thank you.
Lá pro pessoal, dá uma costa no Clau. Vida.
mais uma fase. Tirar de novo. Acho que ele bugou. Legal.
Sacanagem, bugou de novo. Temos uma última chance. O antimetal está protegido lá dentro. Vocês precisam buscá-lo. Ah, não! Se aproximem! Vocês precisam ouvir essa! Oh,
Tirar esse dano, tirar esse dano. Ai, gente, mata, mata de segunda, por favor, velho. Não aguentou mais. Só um chute! Eles são os vilões!
Volta, Clau. Estou esperando. Não, faltou pouco. Vai atirar. Duas barras de vida e muito sono. Cansei já desse Clau, hein? Cansei. Yeah.
Quase, tá quase, tá quase. Wakanda 10 mil! Flo, zero! Não acho que os deuses estão contando os pontos. Talvez devessem. Fizeram aliados eternos, Avengers. Seria bom cortar, né, o videozinho. Então posso fazer essa promessa. Obrigada. Coisa boa. Vamos ver as recompensas. Ver qual level que a gente chega hoje. Acho que 174, hein? 174, vamos torcer. Ah, meu Deus, 163? 165, 165, ah não. 2165 aqui na frente. Ufa. Pegou item errado. Bravura e precisão. Reforço de dano, legal. Equipei. Reforço de dano pra esse slot aqui é legal. Só que é potência e bravura só. Pouco, né? Precisão, potência e bravura. Quer virar uma aranha para precisão. Eu aceito. Semana que vem, a última semana, coloco meu Homem-Aranha level 175, level máximo. Tentar fazer sem descanso para The Wicked, os malvados, em grupo. Eu já fiz essa missão várias vezes no individual. Tentar fazer essa missão nova aqui com a galera.
Opa. Eu acho que vai só com esse arqueiro mesmo, hein? Vambora. Tá dando pra startar, o cara tá com poder de herói muito baixo? Entendi não. Acho que bugou. Probably has a consistent play online with, because like, if you can play online all of your characters up to 5 for all months. Bicho, os caras vão conversando, velho. Já reclamaram do meu level. 174. Por quê, pô? Launching the mission. Level certo. Alright. Try not to check. In a fourth person, you can't fucking. I'm gonna cancel the fucking countdown because four motherfucking people. Cara cancelou. Cara que tá falando no microfone. Yeah, right? It's a buttery nipple. Buttery nipple. O que você acha que a IM tá escondendo lá? Alguma coisa que precisa de muito mais energia. Nós não viamos leituras como essas desde o dia A. Exceto... O quê? Exceto pela estação espacial. O que eles fizeram comigo não foi barato. Ah, é... Desculpa. Está tudo bem. Seja lá o que a IM está planejando, nós vamos parar. O cara desligou o microfone também, velho. Esse é o mais perto que podemos te deixar no momento. Ou não. As leituras elétricas estão interferindo com a navegação do Quinjet. Você terá que ir até o local a pé. Esteja em alerta total. Nós sabemos que a AIM está em algum lugar por aqui. Oh, yeah. Vou precisar dos códigos da AIM para vocês passarem pela segurança. Marcando um alvo no radar. Eu não sou muito fã de surpresas. A gente sabe, Nath. Tomara que não seja uma coisa que atira na cara de todo mundo dessa vez. Tipo, uma piscina? Isso seria uma boa. As corporações malignas também se divertem, né? Queria ter essa sua imaginação. Estou detectando um bunker com equipamentos nas proximidades. Pode valer a pena verificar. Isso vai ser rápido. He better be able to take out all these hoes at once. Cuidado com suas linhas de visão. Aqui não tem canhões. É seu dia de sorte. Eu sofrei. Não vou esquecer. Atinja! Atinja!
Estados Unidos. Pronto pra dar o seu show, Jarvis? Meu show? Foi um elogio. Relaxa. Deve ter um terminal perto da entrada daquele túnel. Posso acessar os sistemas de segurança dali. Oh, yeah. Oh, he's home. Oh, he's far from home. A little bit more respect, but not much. Because that suit is sexy, man. I would do just about anything for a black and white Spider-Man. E se for uma armadilha? Esteja preparada para qualquer coisa. E aí não vai ficar surpresa. Legal. Que confortável. O que acham se nós surpreendermos eles? Agora não sei se esse cara tá me elogiando ou tá me xingando. Como falou da minha skin. Como um dia isso? Não se esqueçam. Se preparem para tudo. Dá para ganhar. Sem problema. Isso levará meros instantes. Eu não gostei disso. Necessariamente. Não precisa ser apenas bom ou ruim. Mas esse era ruim, não era? Parece que sim. É só abrir aquela porta. Agora mesmo, capitão. Isso quer dizer que a amizade acabou? Acesso concedido. Pra dentro, antes que mais amigos da Mônica apareçam. That is a rough guess. Ei, Jarvis, tem alguma coisa nos scanners? Um momento. E... Bullshit. There should definitely be a little... Yeah. Consegui criar uma planta geral com base nas nossas leituras de energia. Eu não sei como eles conseguiram esconder esse lugar. Eu fiquei infiltrada na IM por anos. Eu teria visto alguma coisa. Parece que a Mônica tem muitas coisas para esconder. Até dos funcionários. Segundo a varredura, a corrente de energia está sendo canalizada em uma única sala. Então é isso, né? Mostra o caminho, Jarvis. Uau! O que, que é tudo isso? Fantasmas do passado. Não, definitely not. Avengers. Oh, no. Not again. We have to stop it. Só funcionários autorizados podem entrar no laboratório de extração. Não é seguro. Os transformadores estão enviando energia para a câmara central. Desconectados devem desligar tudo. One at a time. Spider-Man, I will hold it out. You hit this thing. We're gonna keep going. Oh, wow. Fui bem? Where the fuck is my hammer? It's my hammer. Thor, this is why you wait for people. Come on, Spidey. Come hit them. He would be funny. His powers are the coolest. Got the most powers and a lot of powers that people just don't fucking know. Oh! That's why I get holding that shit open for you, Spidey. You better come revive me. Obrigada por
obrigada por cuidar de mim. Bora, Mônica Rapatini. Tirem ele daqui. Eu cuido de vocês. Bem. Só um chute. Aqueles são os vilões. Okay. Com o poder dos deuses. Yeah, I mean, I was trying to be one of those innocent guys, but I'm trying to be pushed down now. Well, because
Like, Spider-Man actually does hit a point where he's like, I fucking hate being Peter Parker, I'm just gonna be Spider-Man. And it's just Spider-Man. Wait, Spider-Man is definitely... Ow. Oh my god, I forgot that I could... My noise gun increased damage for 5 minutes. Oh. Should've used it when I had my hunting. No. Oh, I don't know. Why did I give you a red gun? Yeah. Abra os portões! I was also thinking that one of these ducks. Caramba, demora muito, velho. Yeah.
Yes. Vocês não me derrotaram. Derrotamos sim. Que? Aquilo é... Esperem! Mordak. Olá, Mônica. Nos chamamos pelos nossos nomes agora, George. Que? Se protejam! Well. Neither of them has been introduced. Então o Modok tá trabalhando com a Mônica? Deu certo? Maybe he's forgiven her? Yeah. Or she brainwashed him again. Tá bom por hoje, não? I don't know which is worse. No play. De qualquer forma, vamos ter que dar conta dos dois. Se acharmos eles de novo. E vamos. Eu tenho certeza. Coisa linda demais. Vamos pra outra conta. Que o bicho pega. Aqui são os meus mains. Aqui o bicho pega. Não tem facilidade. Queria brincar de Hulk. Hulk tá bom. Cadê ele? O
que você acha que a IEM está escondendo lá? Alguma coisa que precisa de muito mais energia. Nós não víamos leituras como essas desde o dia A. Exceto... Exceto pela estação espacial. O que eles fizeram comigo não foi barato. Ai... Desculpa. Está tudo bem. Seja lá o que a AIM está planejando, nós vamos pará-los. Vamos que não vamos. Esse é o mais perto que podemos te deixar no momento. As leituras elétricas estão interferindo com a navegação do Quinjet. Você terá que ir até o local a pé. Esteja em alerta total. Nós sabemos que a AIM está em algum lugar por aqui. Vou precisar dos códigos da AIM para vocês passarem pela segurança. Marcando um alvo no radar. Eu não sou muito fã de surpresas. A gente sabe, Nath. Tomara que não seja uma coisa que atira na cara de todo mundo dessa vez. Tipo, uma piscina? Isso seria uma boa. As corporações malignas também se divertem, né? Queria ter essa sua imaginação. Aquele é o nosso alvo. Cuidado com suas linhas de visão. Aquilo tem canhões. Códigos adquiridos. Pronto para dar o seu show, Jarvis? Meu show? Deve ter um terminal perto da entrada daquele túnel. Posso acessar os sistemas de segurança dali. E se for uma armadilha? Esteja preparada para qualquer coisa. E aí não vai ficar surpresa. Ah, legal. Que confortável. O que acham se nós surpreendermos eles? Deve ser aqui. Como a AIM escondia isso? Boa pergunta. Não se esqueçam. Se preparem para tudo. Ah, me dá licença, me dá licença. Preciso de assistência. Eu não gostei desse seu. Necessariamente, não precisa ser apenas bom ou ruim. Mas esse era ruim, não era? Parece que sim. É só abrir aquela porta. Agora mesmo, capitão. Acesso concedido. Pra dentro, antes que mais amigos da Mônica apareçam. Ei, Jarvis, tem alguma coisa nos scanners? Um momento. Real. Consegui criar uma planta geral com base nas nossas leituras de energia. Eu não sei como eles conseguiram esconder esse lugar. Eu fiquei infiltrada na IEM por anos. Eu teria visto alguma coisa. Parece que a Mônica tem muitas coisas para esconder. Até dos funcionários.
Segundo a varredura, a corrente de energia está sendo canalizada em uma única sala. Então é isso, né? Mostra o caminho, Jarvis. Uau! O que, que é tudo isso? Fantasmas do passado. MODOK. Avengers. Funcionários autorizados podem entrar no laboratório de extração. Não é seguro. Os transformadores estão enviando energia para a câmara central. Desconectá-los deve desligar tudo. Mire nesses transformadores! Mantenha a distância. Iniciando em 3, 2, 1. E agora? Fritador de Mônica Rapatini. Tirem ele daqui. Oh, não, não pegou não. Hora da soneca. Falou. Ah, não morreu não. Agora foi. Então o MODOK tá trabalhando com a Mônica? Deu certo? Maybe he's forgiven her, or she brainwashed him again. I don't know which is worse. De qualquer forma, vamos ter que dar conta dos dois, se acharmos eles de novo. E vamos. Eu tenho certeza. Capetão de novo. O que você acha que a AIM está escondendo lá? Alguma coisa que precisa de muito mais energia. Nós não víamos leituras como essas desde o dia A. Exceto... O quê?
exceto pela estação espacial. O que eles fizeram comigo não foi barato. Ah, é. Desculpa. Está tudo bem. Seja lá o que a AIM está planejando, nós vamos pará-los. Esse é o mais perto que podemos te deixar no momento. As leituras elétricas estão interferindo com a navegação do Quinjet. Você terá que ir até o local a pé. Esteja em alerta total. Nós sabemos que a AIM está em algum lugar por aqui. Vou precisar dos códigos da AIM para vocês passarem pela segurança. Marcando um alvo no radar. Eu não sou muito fã de surpresas. A gente sabe, Nath. Tomara que não seja uma coisa que atira na cara de todo mundo dessa vez. Tipo, uma piscina? Isso seria uma boa. As corporações malignas também se divertem, né? Queria ter essa sua imaginação. Estou detectando um bunker com equipamentos nas proximidades. Pode valer a pena verificar. Cuidado! Aquele é o nosso alvo. Cuidado com suas linhas de visão. Não tem caminhos. De jeito nenhum. Todos juntos! Pelo amor. Escapa dessa! Deve ter um terminal perto da entrada daquele túnel. Posso acessar os sistemas de segurança dali. Deixa eu tomar uma água, meu amigo. Bora, bora, bora.
Saideira, hein? E se for uma armadilha? Esteja preparada para qualquer coisa. E aí não vai ficar surpresa. Ah, legal. Que confortável. O que acham se nós surpreendermos eles? Deve ser aqui. Como a AIM escondia isso? Boa pergunta. Não se esqueçam. Se preparem para tudo. Ai! Essa doeu mesmo! Ai! Eu não gostei desse seu. Necessariamente, não precisa ser apenas bom ou ruim. Mas isso será ruim. Parece que sim. É só abrir aquela porta. Acesso concedido. Pra dentro, antes que mais amigos da Mônica apareçam. Ei, Jarvis, tem alguma coisa nos scanners? Um momento. Consegui criar uma planta geral com base nas nossas leituras de energia. Eu não sei como eles conseguiram esconder esse lugar. Eu fiquei infiltrada na IM por anos. Eu teria visto alguma coisa. Parece que a Mônica tem muitas coisas para esconder. Até dos funcionários. Segundo a varredura, a corrente de energia está sendo canalizada em uma única sala. Então é isso, né? Mostra o caminho, Jarvis. Uau! O que, que é tudo isso? Fantasmas do passado. Modok? Avengers. Oh, não! Not again! We have to stop it! Só funcionários autorizados podem entrar no laboratório de extração. Não é seguro. Os transformadores estão enviando energia para a câmara central. Desconectá-los deve desligar tudo. Área da soneca! Acabem com ele! Nível de energia instável. Alerta. Evacuação iniciada. Por favor, prossigam para a área designada. Ela vai fugir! Rápido! Vai não, capitão. Pode ficar bem tranquilo que ela não vai fugir. Pode ficar bem tranquilo. Tirem ele daqui. Fiquem atentos. Formação de ataque.
Vocês não me derrotaram. Quê? Derrotei sim. Então o Modok tá trabalhando com a Mônica? Deu certo? Maybe he's forgiven her, or she brainwashed him again. I don't know which is worse. De qualquer forma, vamos ter que dar conta dos dois, se acharmos eles de novo. E vamos. Eu tenho certeza. Que ganha a placa do Rest for the Wicked? Ou ganhei nem vi então. Não lembro se já tinha feito. É esse aqui? Modok dormindo. Modok dormindo. Ou esse aqui eu acho que é o final da recompensa. Os perversos não têm descanso. Então é isso, agora sim, definitivamente é isso. Vou ficando por aqui. Amanhã tem mais. Valeu pela companhia. Agradeço a sua presença desde sempre. Principalmente se você tenha comentado, deixado a curtida. Dessa vez eu agradeço então especialmente. Deixa eu abrir aqui. Caramba, quanto demora. Pelo visto, foi Lucas de Bruna. E o William do canal GameTube. Foi isso? É isso. Então tamo é tudo, é junto. A gente vai ficando por aqui. A gente se vê amanhã, sabadão, com a próxima stream. Valeu, falou.